Isso, abaixa e sal. Isso. Isso. Dentro abaixa, fora também. Isso aí, isso, abaixa, isso. Sempre ângulo de 90, tá ok? Sempre ângulo de 90, isso. Mantém, boa. Isso. Isso, mantém. Vai, Dersão, pode ir. Dentro abaixa, isso, e abre, abaixa e abre, isso. Bola veio de boaça pra você. Isso. Sem plano de 90, tá, Juninho? Sem plano de 90. Mantém, tia, mantém, mantém. Isso. Isso, vai, Juninho. Abaixa e abre. Abaixa, abaixa mais. Pode abaixar mais. E o braço para. Isso, abaixa mais. Isso. Aí sim, boa. Isso, mantém. Boa, isso aí.